quem começou há 5 anos. Eu, na verdade, eu caí meio de paraquedas. Agora é um amor que é incondicional, que você aprende todo dia uma coisa nova, porque nunca acaba a experiência no sushi. Trabalhei muito tempo em Floripa, faz 16 anos que eu estou trabalhando com sushi. Sempre dizem que eu tenho um dom para fazer as coisas na cozinha. Usar só produto de qualidade, o melhor de tudo para tudo, né? Se você tem um produto bom de qualidade, você vai ter um produto final bom. Hoje a gente está completando 5 anos, para mim é uma realização por ter aprendido tanto. Eu que comecei no caixa, trabalhei no salão, hoje estou aprendendo um pouco no sushi bar. No começo, que só estava eu e o André, era mais trabalhoso, né? A gente fazia tudo junto, trabalhava quase 14 horas por dia. Hoje a gente tem uma equipe formada, um pessoal bom, de qualidade. Aí por isso que é o sucesso do restaurante também, né? Não é só meu e do André, e sim da equipe toda. Os 5 anos que a gente está fazendo hoje, eu agradeço a todo mundo.